Tem dias que a angústia bate forte aí dentro do seu peito. Você tenta enxergar a solução e não vê jeito. Agora senta pra me ouvir. Batalhas e dificuldades bem maiores você já venceu. Foram provas tão difíceis que hoje chega até dizer: venci. A verdade é que existe um mistério aí dentro. É uma força que excede o entendimento. É a razão pra ter chegado até aqui. Tem alguém que esteve do seu lado em toda a trajetória. É alguém que conhece até o fim da história. E ele me trouxe até aqui pra te dizer: lembra quando estava por um fio pra desistir? E quando faltou isso aqui pra você cair? Mas mesmo assim você tentou mais uma vez. Era a mão de Deus, era a mão de Deus segurando a sua mão pra não cair. Você não veio até aqui pra desistir. Então não tem por que chorar, volte a sorrir. Era a mão de Deus e vai ser sempre assim. Mesmo assim você tentou mais uma vez. Era a mão de Deus, era a mão de Deus segurando a sua mão pra não cair. Você não veio até aqui pra desistir. Então não tem por que chorar, volte a sorrir. Era a mão de Deus e vai.
vai ser sempre assim. Era mão de Deus.